confirmado. O Colorado agora tem técnico, é Diego Aguirre. E no Grêmio tem Marcelo Oliveira. O cara deu entrevista coletiva, você vai ouvir. É agora, no Papo do Boleiro. Ah, o ano ainda não acabou, mas a LAF já está com o pensamento todo em 2015, fazendo renovações de contrato, atualizando o time para estar prontinho, Diogo Bote, para 2015 bombar nas quadras. A última notícia agora, eu acho que é mais importante do, pelo que foi o 2014, o goleiro Chico, né? Assinou contrato com a LAF e vai jogar a Liga Nacional. Está confirmado por mais um ano na temporada aqui em Lajeado. Foi, se não foi o maior, foi um dos grandes destaques nessa temporada da LAF. Fechou o gol, literalmente. Marcou seu 100º gol, né? Entrou para a história nesse ano ainda do futsal, não só gaúcho, mas nacional. Então o Chico renovou o contrato e é mais uma grande... que o jogador que fica aí, já que depois já tinha o Thiago, já tinha acertado, o que é fixo. Depois o Marcelo Giba, o Edson... E aí também o técnico, o Giba, também tinha renovado. Então a LAF mantém a sua base visando essa Liga Nacional, mas falta vir gente ainda para que o grupo fique mais coeso até para disputar essa competição aí, que é muito importante. Com certeza. O Chico é o Rogério Ceni da LAF. O Chico é o Rogério Ceni, faz o gol e pega tudo, né? Esse ano foi de exceção realmente pro Chico. Viu uma matéria, Diogo Bote, do pessoal da Bandeirantes, em parceria com outras quatro emissoras aqui da América, das latino-americanas, que já pensando na Libertadores do próximo ano. E aí eles queriam saber de quem os hermanos têm medo, né? Ou quem eles acham que pode ganhar. E tudo só via pensamento do São Paulo. Alguns citaram o Internacional e tal. O Grêmio sabe. Também foi citado uma vez numa outra pesquisa que foi feita também. O Grêmio era um time temido pelos times argentinos aí. Mas tu vê, na verdade o São Paulo, pelo histórico dele de competições internacionais, é muito, muito significativo. Verdade, né? Que eles ainda colocavam o Kaká no time, né? O Kaká foi lá pros Estados Unidos. O Kaká, né? Já foi, é. O Kaká tá fora. Orlando. Mas o time de São Paulo, independente de quem tiver ali, é sempre um time temido, né? Porque o São Paulo é um time que sempre chega, né, em Campeonato Brasileiro. Qualquer competição que o São Paulo tiver, pode botar ali no teu palpite lá que ele é um dos favoritos. Né? Em Libertadores não é diferente. São Paulo é tricampeão e tricampeão do mundo. Toda vez que ganha Libertadores, não faz esses fiascos que a gente faz aqui, né? É. De Mazembe, de Atlético Mineiro, por exemplo, pra Rádio Casablanca. Essas coisas não tem com São Paulo, não. São Paulo vai lá e soca. Né? Então agora ganhou as três vezes lá na década de 90, uma em 2005, né? Duas vezes em 90 e uma em 2005, e as três vezes conquistou o mundo. Então o São Paulo, por esse histórico, assim, principalmente a década de 90, com aquele grande time do Tele Santana, com Zete, Palinha, Raí, Miller, de grande time lá, não é à toa que ganhou de Barcelona e de Milan, né, naqueles anos lá, duas vezes consecutivas, 92 e 93. Não adiantou a força positiva do Papa Francisco. Não teve. E o San Lorenzo, ele enrolou a torcida nem, só nem aqui. Pegando todos os papas, sarcófagos, aqueles dos papas antigos, que não tinha jeito, ali não teve como. Nem santo, né? Foi dois, podia ter sido 18, né? O Real Madrid amplamente superior ao San Lorenzo. O San Lorenzo fez muito em passar da fase semifinal, né? Jogou um futebol muito, muito abaixo do esperado, até pela própria Libertadores que fez. O Real Madrid foi muito superior, aí fez 2-0 e conquistou o seu quarto título mundial e sem maiores problemas. A notícia mais esperada do ano, do fim do ano, aliás, pelo menos pelo lado colorado, o Papai Noel veste vermelho, parece que veio então para trazer um presente para os colorados. Papai. Aliás, trouxe o ano inteiro, né? Golzinho do Paulão, de bicicleta. Golzinho 50 minutos do jogo. Ayrton Silva, realmente. Então, o Papai, né, Noel foi bondoso. E o Papai Noel, no final de ano, veste azul e branco, né? É celeste o Papai Noel colorado, né? Diego Aguirre, o novo treinador do Internacional, ex-jogador da década de 80, até o time comandado pelo Abel Braga, era o atacante daquele Grenal do século, ao lado do Nilson, né? Diego Aguirre, uruguaio, 49 anos, chega para comandar o Inter aí nessa Libertadores de agora de 2015. Foi a quinta opção, praticamente dita, do Vitório Pífero, que tentou Tite, Luxemburgo, Mano, Abel, tentou todo mundo ali e não conseguiu. No Brasil ninguém quis. Ninguém quis, né, não fechou, gente com mágoa, outros tinham outro contrato, projeto e tal. Certo que o Inter se arrastou sem técnico até essa tarde agora, nessa manhã, quando confirmou o Diego Aguirre como treinador. O Diego Aguirre, para quem não se lembra, era o treinador do Peñarol em 2011, que veio aqui e eliminou o Inter dentro do Beira-Rio, depois do empate lá em Montevideo. O time uruguaio veio aqui e fez 2-1 do gol do Matinucho,
O Colorado deve lembrar bem assim. Matheus não deve vir, não, tá? Não se assuste aí. Matheus não deve vir mesmo. Não, ele não deve trazer ele como reforço. Mas é um treinador que está em ascensão. Foi considerado o melhor treinador lá do Qatar em 2012, quando defendiu o Algarrafa. Time que provavelmente o Abel vai treinar agora, que tem uma proposta milionária a partir de maio. Então é um treinador que vem. Focas à parte, mas Algarrafa é a cara do Abel. É a lata do Abel. Aquele vermelho, aquela tez vermelha. É, o Abel é realmente, né? Mas quem sabe, né? Por $1 milhão por mês. Entrava na garrafa com tudo. Né? O Abel vai fazer isso, provavelmente. Né? Então o Diego Aguirre é uma aposta do Vitória Pífero aí, um treinador que já vinha negociando seu retorno para o Peñarol, mas acabou no último momento aí desistindo. Então a gente aposta aí, realmente é interessante, apesar das negativas iniciais do Vitória, dizendo que não ia trazer técnico estrangeiro, acabou optando por um jogador identificado de certo ponto com a torcida do Inter. E o custo, será, Diogo? Será vai metade, ficar naquela linha? É? Metade do Abel. Comissão técnica e a comissão técnica do Diego Aguirre é a metade do que ganhava o Abel. Saiu no lucro, hein? Saiu no lucro, hein? O cara é bom, identificado com a torcida. Falta agora mostrar em campo, porque a gente sempre tem aquele receio do treinador de fora, que ele vai demorar para se adaptar, e o Inter não tem esse tempo. O Inter precisa, já nos primeiros momentos de janeiro, fevereiro, questão de Libertadores bombando ali, precisa ter um controle de vestiário e tudo mais, para que o Inter já não tropece logo na primeira fase, né? Se fosse só a ideia do gaúchão, tranquilo, porque o nosso futebol aqui gaúcho é meio parecido com os vizinhos. Na verdade, o desafio do Inter, ele é mais pelo calendário do que propriamente pelo que vai vir ainda, né? Então o Inter se preocupa muito com a questão da Libertadores, que é o foco do ano, né? E esse foco se define logo em 4 meses. Né? Então o Inter precisa agilizar. Agora o Diogo será apresentado amanhã, 5:30 PM, no Beira-Rio, e já deve começar aí a questão de montagem. O Uruguai é aquele que é difícil de nome, né? É. De Rascaeta, né? Deve ser confirmado também como reforço. O jogador camisa 10 da seleção do Uruguai deve vir também no pacote. Já tem o aval do Aguirre, então tipo, o Inter já começa a se montar aí. Além do treinador confirmado, agora precisa montar o grupo. Um nome que a gente já confirmou do Grêmio na sexta-feira, mas que foi apresentado aí no final de semana, Marcelo Oliveira, vai falar na coletiva, no novo lateral do Grêmio. O lateral esquerdo chega para suprir a ausência do Zé Roberto, que por sinal acabou fechando com o Palmeiras. Né? Houve uma troca aí de negócio, né? O Marcelo Oliveira veio para a Arena, o Zé Roberto foi lá para São Paulo. Quem lucra mais com isso, apesar da idade do Zé Roberto? Na verdade, o seguinte, o Zé Roberto tem uma qualidade inquestionável, né? A questão do Zé Roberto para ele deixar o Grêmio é salarial. Ele deixou o Grêmio em virtude do seu grande salário, né? Não pela sua qualidade, que é indiscutível. Mas quem ganha mais, na verdade, o Marcelo fez um campeonato brasileiro muito de altos e baixos. Né? Precisa ver se de repente o Filipão foi uma indicação dele, precisa botar o dedo aí e ver se dá certo. O fato é que ele estava num time também de mais de baixo do que de alto. É verdade, o Palmeiras também não ajudava muito, né? Então a gente, quem sabe, com um apoio, um auxílio diferente, ele de mais qualidade, o jogador possa se sobressair. Vamos assistir a coletiva do Marcelo Oliveira na apresentação que aconteceu no fim de semana lá na Arena. Desejamos a ele as boas-vindas com uma curta, breve declaração. Nós, torcedores do Grêmio, valorizamos muito a qualidade técnica, o jogo bem jogado. Mas nós valorizamos tanto quanto ou mais a personalidade do jogador, a vontade de vencer, a luta incansável até o último segundo de jogo. Esse perfil, essa personalidade, sabemos que tu tens. Então, seja bem-vindo, com o conhecimento de que esse espírito vai agradar a torcida do Grêmio, juntamente com a qualidade e que tu vais corresponder plenamente aos anseios da torcida do Grêmio. Obrigado. Bem-vindo. Obrigado. Oi. Já
Marcelo, o Dr. Praia citou que você foi contratado por uma indicação do Felipão. Você chegou a conversar com o Felipão, ele chegou a entrar em contato com você. O que, que você conhece do trabalho do Felipão? Não sei se você chegou a trabalhar com ele no Palmeiras, mas o que, que você conhece do Felipão e qual foi a participação dele efetivamente nesse negócio? Bom, primeiro, boa tarde. Queria só falar que eu estou muito feliz e honrado de tá chegando no Grêmio hoje. Eu quero agradecer a confiança também de todos, porque o que está acontecendo aqui comigo hoje é um sonho antigo que eu sempre tive de vestir essa camisa. E hoje eu agradeço a Deus por estar concretizando esse sonho hoje. Com o Felipão eu não trabalhei no Palmeiras. Acho que bastante gente tinha essa dúvida, mas vai ser a primeira vez que eu vou trabalhar com ele. Mas eu tive o contato com ele, ele conversou comigo, passou o pensamento dele também, e eu deixei a minha vontade clara de tá jogando aqui no Grêmio, e as coisas foram acontecendo, e graças a Deus, hoje deu tudo certo. Marcelo, em relação às suas características como lateral, você jogou muito tempo no Palmeiras como volante, mais como volante do que como lateral. Você sente a vontade para ser contratado como lateral esquerdo? Isso chegou a ser conversado ao longo da negociação. E como lateral, quais são as suas principais características? Me sinto à vontade, sim. No Palmeiras eu joguei esse ano mais de volante, mas o ano passado eu cheguei jogando de lateral esquerdo. No Campeonato Paulista e a Libertadores, o primeiro semestre foi só de lateral. Teve algumas oportunidades que precisou que eu jogasse na zaga também, e eu fui zagueiro. Então o começo no Palmeiras foi lateral. De lateral, eu sou um jogador que tenho muita marcação ali na linha de quatro, fico com o poder defensivo, os treinadores gostam de me usar ali porque eu tenho essa forte marcação e também tenho a saída para o jogo. Então, claro que quando eu estou de lateral, a minha descida é com cautela, dando prioridade à marcação, mas com liberdade também para descer a hora que eu puder, com certeza eu vou estar apoiando também. Bueno. O Grêmio tem um lateral esquerdo, agora vai precisar de mais gente, né? O Grêmio tem lateral esquerdo e o Douglas, né? E o Douglas. São dois contratados, dois anunciados até hoje no ano, pelo Grêmio. O Internacional tem o técnico, então, Diego Aguirre. Aguirre. Vai sofrer com esse R aí, né? Chamar de Diego, Aguirre. E também tem... O do nome estranho do Uruguai. Exatamente, nós vamos vir falar muito desse guri aí. O Beira-Rio. Tá uma sucursal do Uruguai, ó. É verdade. Agora, depois do Forlan aí, veio mais, quem sabe, mais dois. O Inter corre atrás de... Pelo menos eu acho que esse ano o Inter deve fechar os 5 estrangeiros de novo aí, já que tem o Luke também, que tá, participou boa parte de 2014 lesionado, né? O D'Alessandro de Arangues, e agora mais pessoal chegando de fora. Amanhã, depois do Redação Informativa, a gente vem para saber o que que o Diego Aguirre vem apresentando, ou quais são os planos dele para o Internacional em 2015. É depois da Redação Informativa. Até mais. Um abraço.